Você! Vamos se teleportar, mano, velho. Vamos teleportar, vamos sair daqui. Olha só onde eu vim parar, velho. Eu posso cair? Ah! Agora estamos de volta. Se você vê alguém sem nada, não vá na onda não. Tem que andar assim, equipadíssimo. Se você for sair de casa, principalmente se for para aglomeração. Porque como eu estou indo para o mercado, me aglomerar, aí tem que ficar prevenido. Mais um, mano, hein? É. Apertando demais, Ivan. E olha que foi Ivan que criou o Trevoso, hein? Que defesa! 6-6. Espetacular! Olha só, que defesa linda! Que defesa foi essa, gente? Isso aí foi uma bomba, bucha, de verdade! Explodiu na mão de Ivan! Que defesa espetacular, hein, fofô, menor? É, foi espetacular mesmo, tenho que concordar. Hoje é o desafio da nadada escrota, meu velho. Com certeza eu vou falhar, bicho. Agora bati a cabeça. Não consegui não, fodeu. E depois desse desafio idiota da piscina, fui para um rolê aleatório na praia, mas antes de chegar até lá, fiquei tentando dirigir e quase atropelei um pé de coco. E quando você quiser frear, você freia. Não entendi, eu pensava que ia... Quer dizer, eu que tinha que segurar alguma coisa pra ele andar. É. Poxa, é muito fácil, velho. Claro que eu tô meio assim... Nervoso, né? Porque, pô, que experiência do caralho, tá ligado? Uma experiência massa. Faz o que? 12, 13 anos que eu não pego num carro. Eu peguei no caminhonete. Agora dobra pra cá? Uhum. É. Eu sempre quis fazer isso. Agora vai pro meu carro. Nada mal, velho. Pensei que eu ia já fazer um pitaco. Achei que tu vai ter que dar uma acelerada. Não, não, devagar. Que é por causa das pernas. Né? Olha. Agora, claro que na segunda e na terceira vai ficando complicado a cada marcha, principalmente na rua. Tem que saber o tempo, né? Reinaldo ali preocupado. Meu Deus, cadê esse pessoal? Você vê coisa da profissão! Meu irmão, é muito lugar foda, velho. Tem por aqui, bicho. É... A natureza é incrível, velho. Parece, sei lá, velho, uma tela. Essa hora assim, quando o sol tá se pondo, bicho, ou quando ele tá nascendo, é lindo demais, velho. É indiscutível a beleza do sol. É
muito impressionante, assim, como uma coisa gigante dessa, velho, consegue voar. Olha só. Tudo aqui é muito bonito, velho. Muito bonito. Bem arquitetado, tá ligado? Vamos fechar essa trilogia com chave de ouro hoje. Velho, eu morro de medo de avião, bicho, é sério. Eu lembro da vez que eu fui viajar pra São Paulo. Eu ficava olhando pra baixo, bicho. Agora eu entendo porque tem aquele bagulho lá, o ditado popular que diz: não olhe pra baixo. Porque você fica com pânico, velho. Dependendo aí de se você é alpinista ou apreciador de altura. Mas se você tem medo, feito eu, de altura, não olhe pra baixo mesmo. Pra vocês terem noção aqui da altura que eu vou percorrer. Tá passando muito carro, velho. Deixa passar o carro aí que... essa é a rampa, meu velho. É agora, meu irmão. É agora. Eu lembro que na outra vez eu fiz duas, bicho. É nóis, valeu, falou, meus filhos.